Dizem que a maneira como começas o ano define como o resto do ano vai ser. Queres que o teu 2017 seja épico? Começa o ano com a RGFM na Praia de Mira. Entrada é gratuita. Passagem de ano em Mira, como nunca imaginaste. Richie Campbell, tributos, DJ Raul Lemos e a dupla de DJs RGFM Richie Mendes. De pé no chão e batida no coração, junta da RGFM para o Réveillon de 2017 na Praia de Mira.